Gustavo, vamos ter que ir embora. Vamos sim. Não. Eu não sabia que você iria fazer falta desse jeito assim. A amizade é coisa boa, é pra vida inteira, é pra não ter fim. Amigo é como um irmão, pois mora no coração. Amigo é brincar e sonhar. Amigo em primeiro lugar. Cadê você que não está aqui? Cadê você pra cantar e sorrir? Amizade, união, é pra você essa nossa canção. Lá, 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 lá. Ele morreu. Ah, não precisa. E como não precisa?
foi quase um pai pra mim. Eu ainda não vou, mas você me liga de novo pra me dar mais informação. Eu não sei o que fazer. Tá bem. Tchau. Mãe, eu preciso te contar uma coisa. Se hoje você sofreu um acidente, ele morreu. Não! Ai, meu amor. Aonde você?
Oh!
Eu sei que eu tinha todos os defeitos. Todos os defeitos do mundo, mas ele, eu era filho dele, né? E agora? Eu não sei o que eu vou fazer agora. Eu sei que eu não fui o filho que ele queria que eu fosse. Mas o que eu podia fazer? Eu fiz tudo, eu casei até. Eu até morri com você. Tudo pra satisfazer ele. Talvez você não queria. Não, não, não foi isso. Isso foi uma parte do. Olha só. Eu quero dizer que eu fiz muito com meu pai. Uma das coisas foi ser uma pessoa bacana. Eu não podia ser alguém melhor do que você. Sim. Tá? O que eu vou fazer agora sem ele? Não, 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 não vai ficar tudo bem. Não vai ficar tudo bem. Sim. Eu não aguento. Ai, oi, mãe! Meu Deus do céu, o que eu vou fazer sem você? Você sabe que eu era a mulher da sua vida! Eu era a mulher da vida dele! Que mentirosa, é feia desse jeito! Lógico! Feia, horrorosa! Ai, eu tô sentindo muita dor! Eu vou desmaiar! Quer me ajudar não, Jay? Não tá desmaiando não! Demais! Dá no cu! O que vocês estão fazendo, gente? Você quer parar, mãe? Ela baixou o sofrimento da gente? Vocês estão competindo comigo quem sofre mais? Isso é o cúmulo, meu Deus do céu. Por que você não tem vergonha na cara não, Dona Val? Olha só, você tá vendo que a sua mãe também tá competindo com a minha, por favor. Não tem nem comparação, olha só como a minha mãe tá sofrendo. A minha mãe gostava do seu pai também. Tenta entender pelo menos um pouco, parece insensível. Gostava por quê? Por que sim? Porque gostava. Muito vontade da sua mãe tava com ele por causa do dinheiro dele. Ah, lógico. Cara, você é muito falta mesmo. Muito mentirosa. Olha lá, tuberculose. Vou nem ficar aqui botando água pra você também, não. Vai embora então. Ai! Eu não sei por que que eu ainda ajudo você e sua mãe. Eu não tô aqui nem por você, nem por ela, não. É pelo hoje. Tá? Só por eles. Vou beber uma água que eu não consigo ficar aturando tanta falsidade no lugar só. Desculpa. Essa merda não vai, não? Tchau! Vai fora aqui! A peste! Não! Muito importante pra te contar. Tá, mãe, mas eu sei o que você quer me falar. É um segredo que vai mudar a sua vida de todas as maneiras possíveis. Teu estão aí, é? Pois bem. Agora o sofrimento acabou, tudo passou. E eu vou falar uma coisa pra você, Leon. Preciso contar uma coisa, tá? Preciso fazer uma coisa também. Abaixa essa arma, Luzia. Abaixa essa arma. Você não precisa fazer isso. Não vai dar em lugar nenhum. Eu posso dar o que você quiser. Abaixa essa arma. Por favor. Que eu preciso dizer.